A 7ª edição da Marcha das Margaridas reuniu mais de 100 mil trabalhadoras rurais na esplanada dos ministérios. Em apoio ao movimento, o presidente Lula assinou 8 decretos que beneficiam mulheres do campo, da floresta e das águas. Entre as medidas anunciadas está a criação do Pacto Nacional de Prevenção aos Feminicídios. E as agricultoras também terão prioridade na reforma agrária e crédito facilitado. O presidente Lula assinou 8 decretos, entre eles o que cria o Programa de Quintais Produtivos. Até 2026, o Brasil deverá ter 90 mil projetos agrícolas nas mãos de mulheres rurais, produzindo e garantindo alimentos e autonomia econômica. Por meio do programa, elas vão ter acesso facilitado a equipamentos agrícolas. As mulheres são responsáveis pela reconstrução da democracia, pela alimentação do povo brasileiro, mas a agricultura familiar é responsável também pela diversificação dos alimentos que vão para a mesa do povo brasileiro. O governo também anunciou o Plano Emergencial de Reforma Agrária, que vai priorizar a entrega de lotes para mulheres do campo e beneficiar cerca de 45 mil famílias. A ideia é criar 8 assentamentos para regularizar a situação de 40 mil pequenos agricultores e incluir mais 5.700 novas famílias. O plano vai destinar 13,5 milhões de reais para que mulheres rurais possam receber assistência técnica. E o Bolsa Verde, que atende quem vive em área protegida, vai dobrar o valor do benefício, que passa de 300 para 600 reais. As trabalhadoras rurais vão receber apoio para tirar documentos por meio do Programa Nacional de Cidadania e Bem Viver, e assim passam a ganhar benefícios previdenciários e trabalhistas. E para fortalecer o combate a crimes contra mulheres, o presidente Lula instituiu a Comissão Nacional de Enfrentamento à Violência no Campo e o Pacto Nacional de Prevenção aos Feminicídios. 270 unidades móveis para atender as mulheres vão ser carros, vans, carros que possam chegar em qualquer lugar para garantir a presença dos profissionais, seja da saúde, Nízia, seja da delegacia especializada, Flávio Dino, seja de qualquer área que for necessário. Para o presidente, é preciso criar uma cultura de respeito à mulher. É preciso criar uma cultura de respeito no campo e na cidade. Não toleraremos mais discriminação, misoginia e violência de gênero. Não podemos conviver com tantas mulheres sendo agredidas e mortas diariamente dentro de suas casas. Como também não é possível achar normal que, exercendo a mesma função, uma mulher ganhe menos que um homem. A 7ª edição da Marcha das Margaridas reuniu mais de 100 mil pessoas em Brasília durante 2 dias. Maria Liberdade, que veio do Acre e participou do evento pela primeira vez, disse que vai compartilhar com a comunidade as experiências vividas na capital. Como a gente está vindo da floresta, trazer essa força para somar junto com as guerreiras que estão aqui batalhando pelo seu direito. Então a gente está aqui para reivindicar o nosso direito também. Neste ano, a Marcha das Margaridas teve como lema pela reconstrução do Brasil e pelo bem viver. Além das mais de 100 mil mulheres brasileiras do campo, da floresta, das águas e das cidades, participaram representantes de 33 países. Essa é a segunda vez que a Marisa, da Federação Agrária Argentina, participa do evento. Para mim, hoje ha sido uma experiência maravilhosa. Creio que todas as mulheres de Latinoamérica e do mundo deveríamos copiar, ¿no?, isto que hacen hoje as mulheres de Brasil.